Ana Gomes na primeira parte, que voou a sua saída. E agora atenção, atenção ao PSG, bem, muito bem, no eixo da defesa, Raiane Machado, uma brasileira, a chegar e a... Vai Vanessa a tentar fazer o terceiro. Bom, mas que grande, grande gol de Vanessa Marques. Afirmação plena. Raquel Fernandes, grande passo. Tatiana Pinto vai para o cruzamento e a bola. Raquel Fernandes. Bem ali a desmarcação. Diana Silva pode ir para o golo e é o golo da equipa do Sporting.
França. Faturar 3-0 para o Benfica.